A todos que nos acompanham agora ao vivo na Vozão TV. Estamos no início da coletiva de apresentação, primeira dessa semana, né? Hoje com o meio-campista Lucas Mugni. Boa tarde, Mugni. Seja bem-vindo ao Vozão. Aqui conosco presente o diretor de futebol, Haroldo Martins. Boa tarde, Haroldo. E também o Lucas Drubbs, executivo de futebol do Ceará, quem eu passo a palavra agora. Lucas ou Haroldo? Arudo. Bom, boa tarde. Prazer em revê-los. É, vamos trazendo aqui mais um dos. Novos atletas. O Mugni, na, no primeiro contato que a gente fez aqui, e foi um dos primeiros contatos, né, na, da, da nossa lista, o, o Drupski, eu lembro que teve uma, alguma frase assim: só é, oh, vamos lá, vamos subir, vamos brigar para subir e tal. E a resposta do Mugni foi: ah, eu gosto assim quando a gente já começa falando em acesso. Então é um cara que nos traz aqui um grande conhecimento da competição, já é um atleta que tem. Não só conhecimento da competição, mas mais acesso histórico de acesso. Mais de um é um atleta que tem um forte aspecto de liderança. É um atleta dentro do que a gente está construindo aqui com aspecto de versatilidade que faz várias funções no meio, pela esquerda. Pode ser um segundo, terceiro homem de meio. É o de origem, ele é o clássico engante argentino, né? Camisa 10. Depois se adapta a outras funções, pode ser um segundo, terceiro, um de meio campo, ou num outro esquema, por exemplo, jogar aberto em duas, duas linhas de quatro. Enfim, propicia ao treinador alternativas, né? Isso é importante. É, tem, traz Nos traz também, fora do campo, um outro aspecto que ele é argentino, mas é totalmente ambientado ao Brasil, ao futebol brasileiro e ao Nordeste especificamente. É, e eu tenho certeza que será também uma ferramenta, um, um, de, é, uma, uma peça dessa engrenagem de grande utilidade para a ambientação e integração desses atletas estrangeiros que vão chegando ao clube. O Mugni certamente será um, um elo dessa integração e será de grande utilidade aí dentro e fora de campo ao longo dessa temporada. Aí, obrigado, até as, obrigado pela apresentação. As, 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 as apresentações anteriores vinham sendo de, do Lucas e o Ricardinho, né? Seria até bom que o Ricardinho viesse, né? Porque o Ricardinho conhece um pouquinho dessa posição aqui do Mugni, né? Só um pouquinho é. assim. Mas como o Ricardinho não tá, vamos é. seguir com. Vamos seguir com o Lucas. É, o Haroldo falou bem. É, o, o Mugni, ele é um jogador que eu, eu já tive o prazer de trabalhar já. Em outras duas oportunidades, agora a terceira. Então a gente conhece um pouquinho das características do atleta, sabe a parte de caráter, a parte de dia a dia que o Haroldo frisou, que tem sido um norte que a gente não, não abre mão nas contratações é, para essa temporada, para ser um complemento junto à parte técnica, aquilo que a gente tem batido muito na tecla, nas apresentações, e ele preenche todos esses pré-requisitos. Que a gente entende que um jogador do Ceará precisa cumprir para estar aqui né? então é um jogador é, que quando pinta as primeiras conversas e, e foi, se eu não me engano né, Haroldo, a primeira reunião já tava o nome dele né? se, Sim. se eu não me engano já tava o nome dele lá e eu falei, opa, esse aí eu, eu tenho o prazer de, de atestar um pouquinho do, que a gente conhece bem né? a gente tem uma relação muito boa enfim construída com respeito é, tivemos bons momentos tivemos né, momentos esportivos juntos então assim é um jogador como Arudo frisou bem é, mais um jogador é, que vem com esse aspecto da versatilidade da maneira de jogar é, muito é, ressaltado nas características né um jogador que começa é, como um 10, mas joga de 8, se precisar de cinco faz. Lateral esquerdo faz também. Se precisar de zagueiro, vai jogar de zagueiro. E isso fala muito, muito mais dele do que eu falando de característica, porque mostra um, uma predisposição de ajudar, independente do conforto de jogar na posição que mais é, traz é, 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 facilidade, entre aspas, de atuar. Mostra que a vontade de ajudar a equipe, de ajudar o treinador, de resolver o problema que possa aparecer ali, fala mais alto do que o dele, o, o ego dele, do que a, a vontade dele individual. Então só isso aí já, já mostra o, o, o tipo de jogador que ele é. Então, é, acho que é também falamos demais, também, né? Deixa. Deixa ele, ele testar o português dele também, que ele está aprendendo a falar, ele sabe só umas duas, três Ele está tá dando né? aula de português para o pessoal que está chegando agora do, do castelhano aí, ele está é, passando português. Tem, tem que acertar aí o salário, porque eu estou traduzindo muito, já. Ele, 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 acha, que ele sabe, acha que sabe falar português, mas vou, é um portunhol igual o nosso também. Vou pesquisar aí o, o salário do, do tradutor. Então, Vamos fazer o adicional tá, no tá, contrato bom. lá depois. Dando sequência ao protocolo de apresentação, a gente pede agora que o Lucas Grups ou o enfim... É, entregue aí o Sócio Rosão, o cartão de Sócio Rosão para o Lucas Mundo, que agora também faz parte do Sócio Rosão. Seja valeu. Vamos pausar agora para fotos. Certo. É, do dia 11 ao dia 14, a gente vai ter o Feirão do Sócio 2024, daqui a pouquinho nas redes sociais tem mais informações aí para a Nação Alvinegra, informação relativa a valores, local, daqui a pouquinho nas redes sociais. Continuando agora, o Lucas vai receber aí a camisa. Do Ceará, para vestir oficialmente a camisa do Ceará? Dos dois lados. O Cosimugno, que vestirá em 2024 a camisa número 10, do Ceará. Pode vestir, Lucas, por favor. Lucas, pedi só para tu segurar o cartão de sócio, por favor. Sim. Usar com Oi, tranquilo, obrigado. Dando início agora ao é ciclo de perguntas. Aqui do jornalista a gente começa com o Lucas Silva, da U. Boa tarde, Mugni, boa tarde, Que boa tarde, Haroldo, prazer falar contigo, seja bem-vindo ao Ceará. Mourinho. Obrigado. É, o Haroldo, é, ele antecipou que seria a minha pergunta, porque você é um desses, desses estrangeiros, né, do Ceará para 2024 e o Ceará agora contratou os Facundos, né, o Barceló e o Castro e também o Recalde, inclusive o clube postou uma foto sua com o Recalde, né, vocês repostaram também, enfim, como é que você acredita que pode contribuir para a ambientação desses atletas para além de, claro, né, da questão do idioma? Mas como você, que já é um atleta experiente, Bahia, esporte, Flamengo no currículo do futebol brasileiro, como é que você pode é, ambientar esses atletas para esse 2024? Ah, sim. É... Eu tento facilitar a chegada deles e o entendimento do, do futebol brasileiro. Como todo futebol, eu tive a sorte de jogar também em outros lugares e cada futebol tem tem sua particularidade. Ou seja, é, não é nem melhor nem pior, mas tem que se acostumar. Então, eu quero facilitar para eles, tanto no idioma, como antecipar algumas coisas. Olha que isso aqui funciona assim, olha que o jogador brasileiro é assim, olha que a diretoria aqui é assim. É, eu acho que vou, vou conseguir ajudar muito eles. Eu falo até porque o ano passado aconteceu um pouquinho parecido no Bahia. Llegaron dos uruguayos, ahí pela la primera vez que ya saído y después de él, cuando fueron embora, cuando fui embora me falaron que, que fue de, de muita ayuda, porque ellos se, se juntaron mucho conmigo, ahí, ahí conseguían entender mejor cómo funciona, entonces tomar que aquí sea de la misma manera y, y ayudarles en el funcionamiento dentro del campo, que creo que es lo más importante, más yo sé cómo él está en familia, igual yo, entonces... Ajudar ele fora do campo para que esse povo possa render. Mugni, boa tarde, Pedro Pinheiro da Band. É, boa tarde, Drups. boa tarde, Haroldo também. Eu queria fazer uma pergunta mais relacionada ao número da camisa, o camisa 10. Eu queria saber se você tem noção também um pouco já da história do clube do Ceará. Você sabe o peso que você está carregando? Essa é a pergunta, assim, eu acho que até o torcedor quer saber. Sim, sim, claro que eu sei. Claro que eu sei. E e sinceramente eu, quando eu vi o número livre um número que eu gosto e eu vou tentar fazer o melhor mas o Lucas antecipou também aí o que o, o como eu sou eu me entrego no máximo veio aqui para trabalhar é, eu tô com muita fé no que eu faço eu tenho certeza que vai dar certo mas meu principal objetivo é o acesso do clube então talvez seja eu jogando e, e, e eu seria muito mais feliz mas, mas se não não for assim, eu quero o acesso do clube então Para mim é mais importante o acesso que é, talvez o número de uma camisa. Eu vi que estava livre, eu peguei e, e vou vou tentar corresponder isso. É, tem até o, o, o grandes jogadores que é vestiram e eu sei disso. É, vou fazer só o meu melhor. vou Veio aqui para trabalhar. Ogni boa tarde. Aqui é Samuel Conrado da Rádio Verdinha, da TV Diário, Sistema Inventos Mares. Queria saber de você. Porque a gente sempre escuta, né? A gente entrevistou aqui a Lucas também, o Haroldo, falaram muito bem de você, que é um jogador polivalente e está sendo a marca do Ceará trazer jogadores que atuam em mais de uma posição, em mais de uma função no campo. Queria saber do Mugni como é que é em campo. Você gosta de atuar, tem uma posição de preferência ou não, ficar a cargo do treinador? E também falar do clima. Como é que está o clima nos vestiários aqui do Ceará? Você chegou há cerca de uma semana, há pouco tempo aqui na capital cearense. Como é que está a ambientação e a conversa com os jogadores aqui no elenco Alvinegro? É, o futebol mudou um pouquinho de quando eu comecei a jogar. Antigamente o volante era volante, aí tinha o meia, o meia ele ficava aí quieto, não descia para marcar, mas depois tinha que decidir. É, e agora já acaba que, que dentro do mesmo jogo, você vai, por um momento vai estar jogando 4-4-2, Por momento en otra jugada es 4-3-3, por momento es 4-1-4-1. Entonces acaba que vos no podés aferrar a una, a, una, a una posición. Yo entendí eso y yo quiero siempre presentarme a Meloberson. Ahí intento aprender de cada entrenador y fui mudando un poquito el posicionamiento. Entonces fue eso que aconteció. Yo nunca feché las puertas para, para, para yo aprender. Yo nunca fui así. Eh, el año pasado hasta, hasta, hasta fui testado como único volante. y me gostei demais de jugar ahí también. Eh, entonces, siempre estoy, estoy aprendiendo. Eh, eh, después eh, cabe un entrenador, ¿no? Yo voy a ser sincero cuando me preguntará. Voy a falar lo que yo acho, cómo yo puedo rendir mejor. Pero esa decisión va a ser de él y yo, yo siempre escolí que sea de esa manera. Y estoy viendo así, el ambiente es muy bueno, muy bueno. Acho que el mensaje también del club está siendo claro, que es muy importante, ahí, ahí está siendo tipo de fuera para adentro, que está nos proporcionando todo cerchinho, el eh, staff, eh, nutrición, eh, tanto el eh, staff del entrenador está todo bien encaminado para que, para que podamos tener un um resultado muy buen. Entonces, creo que eso ayuda porque nós ya sabemos lo que tiene que ser feito Y e el elenco aquí que... que está sendo montado, eu acho que está sendo de, de pessoas é, do bem, eu acho que isso é, é fundamental, e com muita sede, muita muita ambição para para marcar esse esse ano do Ceará, que para mim vai ser muito importante. Boa tarde, Lucas. Boa tarde, Haroldo. Seja bem-vindo, Mugni. Boa tarde. Meu nome é Gabriel, sou da Rede Multi. Mugni, queria primeiramente perguntar, o Lucas e o Haroldo já falou aqui bastante, por que escolher você, por que esse contato com você para trazer você para o Ceará. E aí então queria saber por que o Mugni aceitou esse contrato do Ceará, aceitou esse desafio que atraiu o Alvinegro a você e também saber das suas metas aí para 2024 como jogador. Assim, ah, quando eles me ligaram e o aí e Lucas falou eh é, que ele falou assim uma coisa, vamos por, por um acesso. Isso aí já mostra a ambição do clube, que o acesso você vai disputar para subir. Esse aqui é um time de uma equipe de Série A que está na Série B. Então tem que aceitar isso, tem que saber que a gente está na Série B. Mas a torcida é seria, o clube é seria, a instalação do clube é seria. Então nós, como jogadores, hoje temos a oportunidade, porque não é a pressão, eu acho que é uma oportunidade, de devolver o clube nesse lugar. Eu acho que para mim isso é, é uma, um combustível, uma energia muito grande. É, eu não me sinto um. Um jogador, nem de Série B, nem de Série A. O meu sonho sempre é jogar em time grande. Eu tô, tô cumprindo esse sonho. Então, eu, hoje eu posso devolver. Falo hoje porque tô aqui, mas o elenco que está sendo montado pode devolver o Ceará para a Série A. E eu já vivi isso no Bahia, e eu saí do Bahia, e até, até hoje me, a, a, as pessoas estão sendo grata comigo. Então, eu quero repetir isso aqui. Eu quero que o povo lembre de mim. Então, isso aí para mim é um combustível muito grande. E não lembro a outra como. Sinceramente, eu quero. Minha meta está clara. Eu acho que isso, isso é de bom, que é subir. E minha meta está clara. É, eu sei que o campeonato cearense, acho que se fala assim, é, é muito importante para o clube agora. Eu sei. É, e vamos fazer tudo para conquistá-lo. E a meta assim, mais clara também é subir, sinceramente. Trubisky, Haroldo, boa tarde para vocês. Mugni, boa tarde também, seja bem-vindo aqui ao Ceará. Feliz Obrigado. ano novo para todo mundo. Eu sou Eduardo Trovão do Futebolês. Cara, eu queria que você falasse sobre as tuas impressões quando você jogou contra o Ceará, principalmente torcida, que a gente sabe que as torcidas nordestinas têm uma marca muito forte. Você sabe disso, jogou no Bahia, jogou no esporte. E queria que você falasse da região também. O que significa continuar no nordeste? O que, que significa esse calor, esse sol? Absurdo. Quanto tempo você já está acostumado com tudo isso? Que diferença pode fazer no teu futebol? Obrigado. Boa tarde. É, é. Sim, sim. Eu já já conheço muito bem o Ceará. Joguei contra. É, sinceramente, sempre que vim jogar aqui no Castelão foi muito difícil. É, sofrimos bastante. E, e sei como é o futebol nordestino. Sei como é a torcida aqui, muito apaixonada, muito, muito, muito. Eu senti. Em todos os time que eu tive, estou sentindo aqui em poucos dias já, quando, quando decolou no aeroporto, já, já dá para ver o, o que significa para eles o Ceará. E eu acho que nós temos que usar isso como positivo. O calor, o ambiente, o calor da torcida, é, a paixão que eles têm, tem que ser, tem que ser positivo. Isso aí tem que, tem, eles têm que jogar junto, eu acho que... Pero no tiene que jugar juntos solo por estar ahí en la sino que nosotros de dentro tenemos que demostrar que, que estamos en el mismo sentimiento. Mismo, no todos nosotros somos torcedores de Ceará, pero como estamos felices de jugar aquí, como nos eh, gustamos de representar esa camisa, yo creo que la que torcida puede entender muy rápido si el chime mostrar en, en un lance, les ya va a entender que el chimi está queriendo igual que ellos, ese acceso, entonces yo creo que, que ese año va a ser importante ese... ese Esse, esse calor da torcida, que essa eu acredito que vai ser, vai ser, vai chocar junto com nós. É, boa tarde a todos da bancada, boa tarde aos colegas de profissão. Eu sou Alisson Lima, da Rádio Oficial do Clube. Lucas, é, eu queria te perguntar um pouco sobre essa realidade física do futebol brasileiro. Você como estrangeiro, fatamente, deve ter estranhado bastante o calendário maluco que é do futebol brasileiro, né? Mas não tem muito o que ser feito, é se adaptar a essa realidade. E eu, o Ceará tem feito uma semana cheia de atividades, que foi o caso da última semana. Essa semana, inclusive, com concentração, com palestras e eu queria a tua avaliação. Como é que você tem uh, visto essa, esse início de pré-temporada aqui do Ceará? É, eu acho que a pré-temporada está sendo muito bom, está sendo é, de menos a mais, eu acho que isso é muito importante. O... O, o treinador, com tanto o staff, está tentando que eh, a gente conheça tanto eles, como o clube, como, como vai ser também o ano. Então está sendo muito bem, muito bem encaminhada. É, por meio tem palestra também. Está sendo tudo muito bem. E o ano, o calendário já sabe, todo mundo aqui conhece no Brasil como é que é. É para todos os times iguais. Eu acho que quem acaba perdendo o futebol brasileiro, talvez com um calendário menos apertado seria com mais qualidade cada jogo. Porque tá está apertado para todo mundo. Para alguns um pouquinho mais, tem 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 outros que tá um pouquinho melhor, mas acaba sendo apertado da mesma maneira então. Que perde não é um time em si, sino que é o futebol brasileiro um pouquinho perde aí a qualidade os jogadores têm descanso. Tem que saber que o Brasil é muito grande, então nordeste ainda tá muito afiado, então chega um pouquinho assim, mas a gente acaba que se adaptando. É... É, mas para mim não é uma desculpa. Para mim tem que só ajustar, descansar melhor, comer um pouquinho melhor, é, procurar ajuda profissional profissionais. Tem profissionais aí é, que dá para ver o, o, o quanto se lhe conhecem do, do, do seu do seu papel, né? E procurar essa ajuda para chegar bem no jogo. Então eu acho que aí isso aí vai ser primordial para nós também. E eu acho que também está montando. Estamos teniendo un, un elenco muy bueno, con jugadores que están llegando, jugadores que ya estaban aquí, donde, donde tal vez a gente acabe, acabe teniendo alteraciones en no, un no juego, eh, eh, mismo de un juego para otro, y que el grupo tente no sentir esa, esa troca de jugadores, que sea siempre el mismo nivel, yo creo que eso ahí eh, eh, que va a ser muy importante también. Aqui, Lucas. Tudo bem? Sou Horácio Neto, do Tudo Jornal bem. Povo, da Rádio Povo CBN. E uma dúvida que eu tenho em questão é pela sua passagem no Bahia. Assim, o Bahia tem contratado bastante, até na temporada passada, mesmo brigando para não cair, reforçou bastante o elenco. E nessa temporada segue reforçando bastante e eu percebi que os torcedores ainda se sentiam muito sua falta. Falava que você marcou o clube, reclamando até um pouco da sua saída. Eu queria saber o que é que você fez no Bahia que você acha que marcou a sua passagem e quais foram os motivos que fez você decidir vir para o Ceará? numa competição que será tem montado um elenco de forma interessante. Você foi um dos primeiros a escolher, você nem sabia qual era o plantel inicial do Ceará e já aceitou, então a minha dúvida fica por conta disso. Qual foi o motivo da sua escolha e o que marcou na sua passagem pelo Bahia? Eu acho que o que marcou foi o minha maneira de ser, que eu fui lá também para trabalhar. Eu tive momentos bons, momentos não tão bons, mas eu sempre me me entreguei 100%. Eu fiz mi mejor, eh, eu acho que, que gracias a Dios joguei bastante lá y e, e a torcida lembra por eso. Y o único que tengo que eu, eu acredito que trabajar, mesmo cuando no da certo. A veces no da certo mesmo, mas pelo menos yo voy a estar tranquilo y e ninguém va a poder falar conmigo que uno trabaje, que uno me cuide, que uno no me dediquei 100%, porque eso yo faço desde hace desde tiempo. Entonces creo que llega llega un punto que les reconoce que le consigue ver. Mismo cuando vos no va a ver un juego les reconoce cuando el atleta está 100% enfocado. Gracias a Dios a la torcida me mostró mucho cariño y e yo siempre voy a lembrar deles. Y e yo decidí ir para acá porque primero con también también Lucas y e yo pregunté la misma cosa o cuál es el objetivo del club. Sí si, si. Tal vez si él hubiera falado no, vamos a organizar y ver cómo va a ser ese año. Tal vez mi escolha era diferente, mas se le falló ya luego de acceso. Entonces, nuestro objetivo está claro. É... Serie B es difícil, difícil, tiene viaje, tiene campo difícil. Pero así, objetivo claro, a gente solo va a saber si consigo o um no acceso última rodada. Entonces, a gente tiene tiempo para trabajar y e mejorar. Yo creo que esa que fue mi escolha. Lucas, boa tarde, boa tarde a todos, seja bem-vindo ao Ceará. É, ainda falando sobre essa sua passagem no Bahia, em 2022 você teve uma, é, números muito bons, 42 partidas, 7 gols e 5 assistências, é, foi a sua melhor marca em participações diretas em gol. Queria saber é, a quais fatores você atribui esses, esses números e se além do, do acesso do Ceará, que é uma meta é, sua e do clube, é, se igualar ou superar essas estatísticas também é um objetivo seu. Obrigado. Buenas tardes, buena pregunta. Eh, sí, la verdad es que yo, que yo coloco, a veces yo, yo trabajo con un psicólogo que, que me ayuda mucho a colocar las metas y tanto objetivos. Y yo sé que que yo colocar mis metas tiene que ser para ayudar al club. Entonces, eso que usted preguntó, yo me coloco antes de comenzar el año y hoy mi objetivo es eso, es mejorar esas metas. Porque si yo me lo eso. quer disse que vou participar mais gols no Ceará, ou seja, estou ajudando meus companheiros. Então, vai, tá, vai tudo a mão, entendeu? Para mim, não, não, é, não seria um ano muito bom se eu faço 15 gols, mas não consigo o acesso. Eu prefiro fazer isso 7 ou 6 e conseguir o acesso. Claramente, para mim, o acesso vai ser o melhor para todo mundo, mesmo para o clube. É, é, eu acho que partindo daí, é, cada um tem que procurar melhorar suas metas. Lucas, Rodrigo Cavalcante, do canal do Vozão. É, eu queria te perguntar sobre um ponto que eu acho que é muito importante, principalmente na disputa pelo acesso, que é bola parada. Você é um especialista, tem boas cobranças de falta, tem belos gols de faltas marcados por outras equipes. Queria saber como é que já está esse primeiro momento em relação a se já tem alguma conversa com o Mancini sobre isso, sobre cobrança de falta, cobrança de escanteio. E só para complementar, eu queria também te, é, te perguntar. Não, é a primeira vez que você passa perto de vir para o Ceará. Já teve outro momento muito próximo. Acredito eu que foi até nessa última janela. O que foi que não deu certo daquela vez que agora deu certo? Sim, sim, eu gosto, sinceramente. ter falta, escanteio, ter a bola parada, eu gosto. É, mas ainda não, não. Eu acho que tá cedo ainda. O, o elenco não tá 100% montado. Então eu acho que para isso tem tempo. Também não sou aquele cara que ah, tá, a bola parada é minha. Eu sou um cara mais bem aberto então eu gosto de bater e se eu, se precisar bater eu vou estar aí então vou deixar também com o treinador com certeza vamos falar, e, e você vou me vou me colocar para bater e depois como é que perguntou ah já sim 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 é, é, mas aí é bom porque é, no, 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 anteriormente talvez o objetivo não estava claro talvez era também foi foi agora também intermédio do ano estava já Yo no gusto, si yo no gosto, si yo gosto que sea eh, como objetivo bien marcado, como va a ser ahora el y yo acho que la escuela fue, fue cierta, porque, porque ahora yo creo que está todo el mundo con, con el mismo objetivo, yo acho que da para ver también, eh, mesmo en las palestras que a gente está teniendo durante la semana, para no tener duda para nada, y, y eso refiere a que el jugador esté ya claro una hora de entrar en campo. É, boa tarde, Mugni. Boa, boa tarde, tarde, Haroldo. Boa tarde, Lucas. É, eu sou Del Luiz, do canal Del Luiz. Até peço que você se inscreva lá no meu canal, tá, Mugni? <laughs> canal. Valeu. Muito bacana o canal. Inclusive, vai ter uma matéria muito legal tua hoje lá. É, Mugni, eu sei, o complicado no futebol também é, o, é, o, é a questão do convencimento, né? É, e é muito legal o que o Ceará tá vendendo hoje, né? E o Ceará está vendendo não só para os jogadores que estão vindo, como também para o próprio torcedor que começou novamente a acreditar e olhar de uma forma diferente. E aí eu falo do pessoal do futebol mesmo, né? O Lucas que está chegando agora, o Haroldo que já passou por aqui e está voltando, e o, e, e o staff realmente do futebol. E aí a questão do convencimento, você já falou, né? Do que foi que, que, que fez você vir para cá. E eu te pergunto assim, e você falou também muitas vezes, respondeu aí falando da questão do, do acesso, né? Acesso, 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 mas tem que lembrar também que tem o campeonato estadual, né? que tem um, um, um título a ser interrompido pelo maior rival, que vem numa sequência de títulos. Tem a Copa do Nordeste, que busca um, um tetracampeonato. Tem a Copa do Brasil, que é uma competição que o Ceará tem muita história também. E tem também essa questão da Série B. E aí eu te pergunto a tua, é, qual a melhor versão do Mugni em campo, o que, é que ele espera, o que, é que ele sonha? Porque falou muito em muita vers versatilidade, você joga na posição tal, em outra posição, joga de meio, escolheu a camisa 10 para jogar. Mas qual no teu pensamento, a tua melhor versão para essa temporada, o que seria tu pensar no final da temporada? Poxa, eu fui muito bem nessa posição, eu escolhi ela e me dei bem. É, sim, é, é, é isso. Dependendo também como o time vai jogar, dependendo do treinador, mas eu fui... Eu me sinto muito confortável sem jogar num 4-4-2, talvez como aquele segundo volante, ou 4-3-3 como um terceiro, né? Então, eu... eu não, não Me sinto muito confortável aí, porque... Gosto de, de vir para jogar, para ajudar o time na saída, para marcar também. Mas também gosto de pisar na área, chegar para finalizar, chegar para assistir. Então eu acho que essa, esse posicionamento é, me deixa numa, num, num setor do campo que eu consigo estar no time embaixo para talvez criar a jogada, como para finalizar. Então, então essas, essas duas posições é que eu me, me sinto mais, mais confortável e eu, eu gosto de jogar. Te agradece aos jornalistas presentes. Aqui na sala de imprensa, agradeço também a quem nos acompanhou na Vozão TV. Agradeço ao Mugni, ao Haroldo e ao Lucas Drubski. Desejo toda a sorte do mundo ao Lucas Mugn com a camisa do Vozão. Valeu, muito obrigado a todos.